A oração de hoje, dia 10 de julho de 2019, é para pedir pelos nossos relacionamentos. Senhor, nós precisamos de Ti. Sabemos que se não for a Tua boa mão, sabemos que se não for pela Tua sabedoria, nós não conseguimos nos relacionar a contento. Nós não conseguimos trazer para perto de nós as pessoas que amamos. Nós precisamos de Ti, meu Deus. Então eu Te peço que o Senhor possa nos nossos relacionamentos operar milagres. Ó Deus, que o Senhor possa trazer cura para as feridas ocasionadas por palavras malditas em horas erradas e assim trazer restauração aos relacionamentos. Meu Deus, nós confiamos que Tu és poderoso para fazer o impossível na nossa vida e assim edificar o nosso lar. Por isso, Te pedimos e Te agradecemos. No nome de Jesus, amém.